Vamos dar início a um dos projetos mais doidos aqui desse canal aí. É, bom seria se fosse com bambu, né? Que vai ser um dos bunkers mais modernos do Brasil, mano. Nós precisava da tal da polaca, né? Boa, já não vou poder mais trabalhar aqui. Não dá. Pra vocês terem uma noção. Eu acho que pra começar, os caras não vão saber nem onde vai ser a entrada, mano. Vocês precisam assistir esse vídeo aí. Vamos escavar hoje, né? Não, ó, perfeito. Porque a gente quer finalizar essa casinha e quanto antes. Vai demorar entre, tipo, uma hora, duas horas, tipo aí. Ai, tá bem fundo o buraco. Olha lá, ó, o tanto de barro que já saiu. Acho que foi mais, né? Tô descendo, consigo subir de volta. Vocês acham que é fácil, mano? Você tá ruim pra caralho aqui, já. Cadê? Com a boca. Tô cansado pra caralho, vai. Descansar um pouquinho. Olha. Essa ideia, né? Meu Deus. Pior que tá todo mundo envolvido nisso aí. Vou lá, mano. Pouca coisa, mano. Nós é boca aberta, na verdade. Eu, né? Tá feita a merda. Mas vai dar certo. Que deu muito certo. Não vai ser hoje. Já que eu uso a internet há muitos anos, né? Não é novidade pra mim. Caralho, velho. Tá tudo batendo com você. Sim. É. Como é que é? Ô, louco. Sai azar. Hã? Sabia que dá merda, mano. Para. Nem sei o que vim fazer aqui, na verdade, né? É, família, deu mó rolo aqui. Que eu cortei minha cabeça aqui. Foi isso que aconteceu. Hoje não tô muita finca. Por isso que eu tô meio devagar. Se unir aqui. Ah, meu Deus do céu. Nossa, muita sorte. Ah, fodeu. Não é qualquer coisinha, não, mano. Mas tô com a ideia de fazer alguma coisa aí. Coitado. A clínica não resolver. Cadê ele? Que merda. Não escuta aquele vagabundo. Vamos fazer o seguinte. É pauleira, é trabalho. E vai saber se é. Sabe, né? Por... Já te falei, né? Eu não tô Ô, irmão. Aquele coelhinho lá tá fudido, tá? Queria dizer que eu tô com medo, galera. Verdade, né? Agora? Pera aí, galera, que eu já volto com vocês aí. É, infelizmente, né, a gente veio aqui, fez uma análise, ó, como você pode ver, já tá até pegando fogo aqui ainda. Tentei apagar ali, mas não adiantou, mano. Eu acho que a estrutura do bunker foi embora, não tem jeito. Ué, ah. Tem mano, agora não tem o que fazer, não adianta nós perder a cabeça, ó. Nossa, não... Mas que coisa, mano. Pera aí que eu já vou aí falar contigo. Você tá apagar ali porque a gente vai fazer um negócio aqui agora. Ficar olho. Ó. Deixa eu mostrar pra ele que fumou, né, de verdade. O problema é a fumaceira agora. Como é que a gente vai trabalhar ali? Como eu tava falando, né, a gente fez uma análise. Veio todo mundo aqui agora, ó. Como é que tá teu olho? Tá inchado, mano. Pô, tá feio mesmo. Tá ardendo. Meu Deus do céu, mano. Vagabundo, ele me deu. Ele me deu só com os ossos dedo da mão dele. Meu Deus. Ah. Bateu só. É osso, né? É a mesma coisa que você levar uma pausada na cara. Tem aquele osso ali, ó. Mesma coisa levar aquela ossada. A gente veio aqui, ó. Analisamos todos o bunker aqui. E vimos que não adianta, mano. Vai ser bem perigoso a gente continuar com ele aqui. Porque abalou todas as estruturas de baixo ali. É, amarra ali. Porque essa estrutura aqui, ela chegou a queimar bastante. Tipo, essa vigona ali, ó. Como vocês não sabem, é onde segura tudo o bunker, né? E ela queimou ali. Então tá bem facinho de cair tudo em cima de alguém. Então por isso eu decidi, eu acho que desmanchar tudo aí. Até trouxe um motorzinho aqui, ó. Já carregamos de gasolina. Tudo cheinho. Eu tô pensando
pensando em cortar ele todo, mano. Vai ser só assim. Depois a gente, quem sabe, utilizar as madeiras pra queimar pra lenha, sei lá, fazer alguma coisa assim. Do fogueiro. Ah, ô Pia, você cuida do... Pia, você é o seguinte, rapaz. Ó, oh, você faz... Deixa eu falar contigo. Olha aqui pra mim. Você cuida do Pedro pra mim? Sim. Dá uma ossada nele se ele sair correndo. Pega o osso, então. Pega o osso, então. Se prepare. Pega o osso. Se ele sair correndo... Nossa, esse dói. É, você, ó, você vai cuidar dele agora, tá? Não deixa esse piá fugir. É, você é o guardião. Pode ser? Você vai ser o guardião dele, então? Se ele fugir, dá-lhe uma Se ele fugir, o que você vai fazer? Dá uma ossada no osso. Tá bom? Não deixa ele fugir. Esse piá é sem vergonha, não dá pra... Não confia nele, tá? Fechou? Fechei. Dá uma dózinha, né? Dá uma dó, né, mano? Que a gente... História, né, mano? Ô, tu trabalhou aqui também, né? Trabalhei, mano. Trabalhou, mas né? Mas ali, né? Fez a parte de cima, né? Fiz a parte de cima. Na verdade, aquela parte lá que tá aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Que foi a última parte que a gente fez. Ó, por onde que eu fugi aqui. Essa parte foi a última que a gente fez recentemente. Acho que faz o quê? Um mês, Jack? Dois meses? A gente ia construir uma casinha mais ali pra cima. Mas, infelizmente, né? Vamos ter que desmanchar porque ele pegou fogo aqui e abalou todas as estruturas ali, ó. Chegou Você viu que trincou toda a terra ali? Não, trincou? Olha ali, ó, pra você ver. De certo, esquentou demais o chão, né? Meu, perigo afundar isso aí agora. Tá perigoso, mano. E como ele vem até aqui, ó, na reta do chaminé, ele pega toda a parte aqui da sustentação, né, do banco. Perigo, meu. Ele não chegou a queimar tudo, mas o principal, que era a base ali, ele queimou. Ainda tá queimando, na verdade, né? Eu vou aproveitar que o Jack tá aqui. O Clay tá ali também, né, Clay? Vai dar uma mão aí pra nós hoje? Derrubar esse Apareceu, pai. Né? Depois de anos, né? Verdade. Assumido. O Cleiton, a esposa dele, também tá ali, vai dar uma mão pra nós. Ô, o Jack, né? O Jack tá ali também. Traz o Jack aqui que eu vou mostrar pra galera. Ô, Jack, tem outro Jack aqui também. Sócio. Aqui, ó, Jack. Ai, pera... Ai, meu Deus do céu, deixa eu cuidar aqui pra não derrubar ele. Não virei nada, ó. Minha cara, né, ó. Ó, galera, pra quem não conhece, esse aqui é o Jack. E eu sou o Jack. E você é o Jack. Prazer, Jack. Aqui é o Pitzinho. Caraca, eu nunca vi um sósia assim tão de perto. Mano, ele vai ajudar nós aqui. Ai, deixa eu só cuidar aqui. Eu vou só botar ele no bolso aqui pra mim guardar ele. Vai, Jack, olha aqui. Olha aqui. Nossa, o tamanho. Nossa. Ô, galera, ele cabe na palma da minha mão. Você não tem noção. Diz que ele tá o quê? Um 4 meses, né? Quando ele era pequenininho, era um ratinho. Um hamster. Um hamster. Agora é um ratão. Olha só o tamanho dele. Ô, Jack, vamos ajudar nós aí? O que, que tu acha? Olha. Deixa eu ajudar, homem. Deixa ele aqui descansar. É, o Jack tem que descansar, né? Vai lá, Jack. Olha, o cachorro cabe no bolso, ó. Esse é o nosso cão de guarda hoje aqui. Galera, vamos meter marcha aqui, né? Vamos parar de enrolação e vamos... Eu tô até andando aqui por cima já, mas tá muito perigoso, mano, essa base aqui. Eu tô com medo bastante de afundar tudo lá pra baixo, né? Aquela parte da tora do pin que a gente utilizou, que é essas partes maiores aqui. Ela chegou a queimar. Então, o que eu vou fazer? Eu vou passar o motor aqui. Ô, Jack, será que nós começamos a derrubar por cima ou por baixo? Por cima, né, mano? Menos é perigoso. A lógica, né? Você me alcança o motor ali? Já vou ver o que eu vou fazer aqui, galera. Eu acho que eu vou meter o motor no meio dela aqui. Ô, o problema é o telhado, mano. Sobe aí, Cleiton. Você que é motorneiro? Cleiton já manja do motorneiro. Eu tava com a ideia, sabe? Sobe aqui. Tu tá com medo. Chinelo, velho. Ah, mas você não vai serrar o pé, né? Não, não é assim que pega. Tá com medo de serrar o pé, né, Tipatinho? Tipatinho deu uma arratada no pé, né? Pô, tava pensando em subir ali em cima primeiro e tacar uns negócios pra quebrar esse aqui, ó. Mas já vai ter que tirar, né? Explodir. Será que explode? Porque essa parte aqui, ó, nós vamos ter que tirar, né? Ô, Jack, será que nós utilizamos essa internet aqui? Ó, o Jack tá entretido com outro Jack. Ei, que tu me diz? Me dá uma ideia aí, cara. Ah, não sei lá, velho. Tiramos a parte de cima ou já metemos pro chão assim mesmo? Derrubar tudo. Então passa o motor aí. Eu tô achando que tá com medo. Quer que eu corte? Corte. Então tá, vou botar a câmera na cabeça aqui, ó, galera. Só desligar tudo aqui. Vou botar a câmera na cabeça que eu acho que eu vou serrar ela assim, ó. Toda. Só que eu tô com medo de cair essa parte aqui em cima. Pegar. É, vou serrar as partes aqui menor aqui pra ver se ela cai, né? E deixar ela pendendo, né? A minha ideia é cortar ela aqui a toda, pra ver se ela cai essa parte. Eu pensei em utilizar esses internet aqui, mas como a gente não vai construir mais e como ela já tá velha, também não vou mais, acho que utilizar. Vamos deixar assim, talvez eu jogue lá no buraco daí, né? Pra não ficar aí jogado, né? Vamos lá, primeiro, então.
torneira, velho, de merda. Meu, tá seco já. Isso aqui é uma madeira que demora a secar. Isso aí, galera. Vamos aos poucos, né? Porque não, os dedos não aguentam. Pô, tá firme. Ah, mas eu não cortei o pé direito dela ali. Vamos descer além aqui agora. Cuidado lá embaixo. Galera, eu não sei. Ela tá, tem alguma coisa prendendo ela aqui. Eu acho que talvez seja a parte aqui das madeiras mesmo. Acho que conforme eu vou cortando aqui, ela vai cair. Ou talvez já cortar aqui, porque esse aqui não vai ter que desmanchar também. Eu tava pensando em deixar esse aqui, mas ele vai... Não vai adiantar, né? Porque vai cair também. Vamos meter brasa aqui, vamos cortar tudo. Nossa, quase bati a cara. Jack, consegue me ajudar aqui ou tá ruim? But it's too late now. I remember you and me. And how careless we be. Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. Never run off. We'd hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. Deixou lembrança pra nós esse bunker aí. Quem sabe a gente, sei lá, não venha construir um melhor ainda, né? Esse aqui foi um bunker que eu construí totalmente ecológico, né? Você pode ver que é tudo madeira de reflorestamento, né? Que é o pinho e o eucalipto. E agora vamos ter que destruir essa parte aqui também, né? Nessa outra que a gente ia continuar aqui, que também é de... Daqui é totalmente só de eucalipto. Não tem o que fazer, né? Vamos aproveitar pra lenha, eu acho que essas madeiras aí já tá sequinha. Né? Engraçado que olha só como seca rápido, mano. A gente fez isso aqui, era tudo verde. Vamos trabalhar mais um pouquinho aqui agora, né? Tem que tirar tudo essa parte de baixo. Eu vou amontoar tudo ali, ó. Acho que eu tô pensando em fazer lenha pra minha mãe, porque essa madeira aqui é muito boa pra lenha. Mas a parte mais difícil vai ser essa parte de baixo aqui pra tirar. Yeah. Ready to go, man. Lock and load. That's right. I swear to God that I could drop you, bro. Tirou meio rapidão. Mas aqui, tá devagar. Vou ter meio sozinhão agora na obra aqui. Já estamos quase desmanchando já. Queimou tudo, agora dá pra ver um pouco onde o fogo pegou ali dentro, foi forte, mano. Eu acho que eles tentaram queimar embaixo, de baixo pra cima, né, pra pegar bem o fogo. Felizmente a casinha se manteve de pé, né, não queimou tudo. Eu já desmanchei ela tudo aqui, ó. A galera tava me ajudando, já foi mais ou menos tudo embora, já dispensei. E ficou só aqui, ó, os escombraria aqui dele. Eu acho que talvez a mãe vai utilizar ele pra lenha, né, que é uma madeira que dá pra queimar bem de boa. E é isso aí, ó, tá aí o bunkerzinho, essa parte ali de cima. Eu vou, acho que tirar ela daqui também já. Aproveitar e já vou passar o motor ali e derrubar tudo também. E é isso aí, ó, não tem que fazer. Felizmente, faz parte da vida, né? Ficou aqui o bunker, ficou só as lembranças. E é claro, né? Fica o vídeo aí no canal pra quem não assistiu a série do bunker aí. Tá tudo no canal, os vídeos aí. E é isso aí, família, né? Bola pra frente, né? A gente fica triste, mas a gente tem que seguir a vida, né? Felizmente, vamos construir outras coisas aí, sei lá, mano. Galera, seguinte, vou encerrar esse vídeo por aí. Vou pedir, né, pra deixar o likezinho aí pra fortalecer. Se inscreve no canal aí, se não for inscrito aí. Vamos ajudar nós a bater nossa metinha ainda de 200 mil inscritos. Eu conto com a ajuda de cada um de vocês aí. Fechou, família? É nóis, valeu, até o próximo vídeo. Fui.